Como é que foi esse atendimento? A viatura estava passando, o pessoal ligou para vocês, como é que foi? Não, a equipe da CPCANS, comandada pelo Sargento Hércules, estava finalizando um flagrante de tráfico de drogas, onde o cão havia farejado cerca de 4 quilos de maconha em uma residência em Aparecida. E quando finalizava esse flagrante, ao sair da delegacia, se deparou com uma família que estava desesperada. Era um casal e havia verificado que estava engasgado. Foi passado para a equipe. De imediato, a equipe acolheu esse bebê e começou a fazer a manobra de tapotagem, que vira o bebê em decúbito ventral sobre uma das mãos e começa a fazer pequenos tapas na região do tórax, a fim de desobstruir aquela via aérea. Então, de imediato aconteceu, né? Conseguiu expelir aquele objeto que estava na garganta. O bebê veio a corar novamente, né? Voltou a ter os movimentos normais. E nessa situação, achou-se melhor, né, deslocar com a família até o Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia para que passasse por uma avaliação clínica dos médicos. Então, o corpo clínico de plantão realizou de imediato, né, a avaliação com o bebê e foi verificado que ele já estava fora de risco e que a atitude dos policiais foi imprescindível para a preservação da vida daquele bebê. Até tira uma curiosidade minha, do treinamento vocês são, como é que funciona o treinamento? Porque eu tenho visto muitos policiais militares socorrendo crianças engasgadas. Faz parte do treinamento a tapotagem, que é a mão assim meio curvada? Sim, durante o curso de formação do policial, ele recebe treinamento de pronto atendimento ou socorro, né? Que é o atendimento emergencial. Não é o mais específico do bombeiro, mas a gente aprende a sanar algum problema que porventura venha a acontecer de forma emergencial. Então a tapotagem, que é o movimento que se faz para poder tentar desengasgar, né? Ou tirar o objeto que está obstruindo ali, ele também é passado para todo policial em formação. Agora, nesse caso, então, não fosse a presença ali dos policiais preparados para isso, essa criança nem conseguiria, talvez, chegar viva a um hospital, né? Sim, conforme foi o relato do médico, né, da médica atendente, disse que a criança já havia algum tempo ali que estava sem respirar, então a atitude do policial foi imprescindível, porque não dava para poder saber até quanto tempo a criança poderia conseguir sobreviver sem a oxigenação. Aí depois de fazer essa manobra de tapotagem, aí a própria equipe conduziu a criança até o hospital, né? Isso, zelando pela saúde do bebê, foi levado juntamente, a equipe foi até o plantão médico, né? Que foi lá no Hospital Municipal de Aparecida, que foi verificado. Aí no momento em que a criança já estava sem risco, que foi recomendado a entrega à família, aos pais que acompanham tudo, aí a equipe sim já deslocou para a unidade. Olha que legal, né? Eu queria agradecer, né, mais uma vez aqui o Tenente Fernando Souza, todos os policiais aí. É batalhão de choque, né, Tenente? Não, Lores, a nossa é a CPCANS, é a Companhia Independente de Policiamento com Cães. Ela recentemente ficou independente, né, no ano de 2020. Ela era a primeira companhia do batalhão de choque e agora é uma companhia independente. Quem que é esse cão que está com vocês aí? Esse é o Chacal, é um cão pastor belga malinois. Ele tem 2 anos e meio e é um cão de faro e busca captura. Como é que ele atende os comandos de vocês? Se a gente pedir agora, ele faz alguma coisa aí? Nós temos esse cão, o Luares, ele foi formado especificamente para poder realizar faro e busca captura. Então ele vincula o seu binômio, que é o condutor, que nessa situação aqui é o soldado Rodrigues, e ele vincula as ordens desse binômio, ou seja, esse condutor. Tem como fazer alguma coisa para a gente ver agora? Eu acho super bacana esse trabalho, né? Vou pedir pro soldado Rodrigues poder fazer alguma coisa, mas lembrando que esse cão é de faro, não é de obediência, como a gente tem em apresentação e algumas outras unidades. Deu para poder perceber, não viu a mão dele, mas ele deu um comando de senta pro cão, fazendo só o movimento. Vou tentar pedir para ele dar uma volta aqui. Isso, o movimento de toque ao peito, esse dá para poder vincular o cão ao condutor. Dá para ver que a relação entre eles ela é bem forte e isso faz com que o cão trabalhe melhor ainda. O policial, para trabalhar nessa área, ele tem que gostar de animais, porque o animal sente se a pessoa gosta ou não dele, né? Isso é inevitável. Falar que um policial vai trabalhar com um cão sem gostar é praticamente impossível. O vínculo é muito forte. Olha aí, gente, respeito, amizade, o animal. Parabéns, viu, Tenente Fernando Souza? Muito obrigado, pessoal do CPCANS. E parabéns por ter salvado essa criança também. Muito obrigado, leva a equipe da Record, o abraço da equipe da Record a toda a equipe, tá bom?